Laroye Exu. Minha religião, minha espiritualidade é um lugar muito sagrado. Não tenho hábito de recitá-la, né, recitá-la constantemente, mas pelo pressuposto da laicidade, da paridade, estamos numa universidade católica e não numa universidade cantobrancista. É necessário demarcar esse território para entendermos de uma vez por todas que a história tem outros lados. Eu nasci em Pernambuco, em Recife. Minha família é do bairro mais preto de Recife, chamado Água Fria, onde tem o primeiro terreiro de candomblé, que foi construído, fundado por uma rainha nigeriana que veio para o Brasil na condição de escravizada. O nome dela era Ifá Tinuké. Esse terreiro é de Iemanjá Ogunté, que em línguas ocidentais quer dizer a mãe de todes. Lá também, neste bairro, é onde tem a sede do Caboclinho Sete Flechas, do falecido mestre Zé Alfaiate, onde a cultura indígena atravessa e rasga o coração de Recife para além, né, dos espaços das zonas rurais, na zona urbana. Bom, estou aqui como deputada, mas muito antes disso, estou aqui como um ser sobrevivente. Muitas vezes me dizem, costumo ir para lugares, as pessoas falam assim: Érica Malunguinho, negra trans nordestina. Érica Malunguinho, mulher trans nordestina. Eu falo muito sobre isso, porque eu acho que isso diz muito respeito sobre essas ditas encruzilhadas. Vejam bem, quem me disse negra? Quem me disse negra? Imaginem vocês que, em nossa ancestralidade, em nossos tempos e nossas histórias, que não começam em 1500, tampouco nossa história de resistência, de luta e de exceção de Estado não começa em 1964, nós temos muitas histórias para contar. Uma delas é a que fazem me dizer negra. Nigéria não falava para o Senegal, você é negra. Senegal não falava para Zâmbia, você é negra. Zâmbia não falava para Tanzânia, você é negra. Tanzânia não falava para a Costa de Marfim, do Marfim, você é negra. Simplesmente me disseram negra. Mas uma vez que me disseram negra, como diria Vitória Santa Cruz, pois negra sou. Me disseram mulher e trans. Idem, as construções de gênero nessas mesmas ancestralidades se davam, se dariam e se dão de formas múltiplas e heterogêneas, como todas as sociedades organizadas e civilizadas. Imaginem vocês a sociedade Guelédés, do culto ao sagrado feminino, os povos Bambara no Mali, que ensinam os meninos não serem meninos, a invadirem as meninas. O próprio panteão africano do candomblé, que se atravessam os orixás em afetividades diversas. O Xumaré, metade do tempo é homem, metade mulher. Os povos ancestrais das Américas, que disseram indígenas, também tem 5 gêneros catalogados aí em estudos muito recentes. Então, quem me disse mulher e trans, tampouco fui eu. Nordestino eu descobri quando cheguei em São Paulo. O fato é que existe uma história em curso, uma história hegemônica em curso. E o convite que eu quero fazer aqui é que nós nos aprofundemos no que diz respeito à hegemonia, que nós tenhamos coragem, coerência e verdade para pensar o que significa hegemonia, de entendermos de uma vez por todas que este governo eleito, ele não está isolado de um pacto anterior construído por pessoas mais ou menos iguais, ora mais ou menos progressistas. Existe um apagamento histórico de algumas narrativas que deram vazão e espaço para que expoentes como este do ultra-reacionarismo ascendessem ao poder. Vejam bem, olhemos para dentro dos nossos lares, dos nossos lugares de trabalho, para as nossas universidades, nossas não, né? No caso, suas. E olhemos aonde está efetivamente a diversidade que tanto conclamam na sociedade brasileira. Olhem bem para isso, porque, afinal de contas, nós sabemos muito bem,
dessa história acontecida, a revelia da nossa participação. Mas, mais ainda, nós sabemos que o silenciamento e a ignorância em relação à história da negra trans nordestina diz respeito à eleição de um cara como esse. O silenciamento e o apagamento e a alienação diante da presença dos corpos negros em espaços de poder geram o genocídio, geram as pessoas em condição de rua, situação de rua, geram o encarceramento em massa. Ou a gente acorda sobre o que são problemas estruturais do Brasil e saibamos que eles estão destinados a determinados corpos, ou nós não avançamos. Porque toda vez que nós olhamos para uma universidade como essas, para os lugares de trabalho, para os ministérios construídos até então, para as secretarias municipais, para os gabinetes de deputados, enfim, e não vemos a presença pária de corpos negros, de mulheres e transvestigêneres, esses lugares eles são racistas igual. Tem uma fala muito importante que diz: África não é só teórica. E não é teoria. Não é teoria. Estamos falando de estrutura e institucionalidade. Estamos falando de estrutura e institucionalidade. Se nós, enquanto agentes do futuro, não pensarmos política daqui para frente de forma estruturante, de modo que as estruturas se modifiquem, e de forma interseccional, de nada avançaremos. E pouco adianta também pensarmos apenas na matéria institucional como pauta determinante da civilização. A institucionalidade ela é um reflexo disso que praticamos no cotidiano e nas nossas experiências do sensível, do dia a dia. É olhar para o lado e pensar: aonde estão os negros? Onde estão os transvestigêneres? E eu tenho um presságio, um bom presságio sobre isso. A despeito de tudo isso, essa população, que não é o outro, na verdade sou eu também, construiu, dentro de um processo muito violento, uma capacidade, habilidade, acima de tudo, sensibilidade para repensar todo este modelo de organização social. Porque nós vimos, literalmente, toda essa violência estrutural se moldar literalmente sobre nossas cabeças. A gente viu quem tinha comida quando nós não sabíamos se íamos comer. Nós vimos, estou na PUC, estou na USP, FAAP. A gente não sabia nem se estudar. A gente viu balada, vários drinks, casa na praia, sítio, quando a gente se apertava em dois cômodos. Só que, como diz na favela, ninguém está aqui para bater palma para maluco sambar, nem para encher linguiça de ninguém. A gente viu isso, mas a gente também se viu. Nós, a despeito de toda opressão, fundamos o que se conhece como cultura brasileira. A despeito de tudo, criamos e desenvolvemos tecnologias sociais diversas, que dizem respeito, por exemplo, à permanência do povo negro nesse Estado que preveu o apagamento, a miscigenação compulsória e a extinção de corpos como esses. Não duvidem dessa gente. Não duvidar dessa gente significa dizer que não apenas pensar nessa população como destinatária de políticas públicas, mas como escreventes dela. Significa respeitar e olhar com olhares de horizonte para as nossas organizações políticas, que pouco se parece com as que estão até então construídas e diametralmente colocadas em oposição entre esquerda e direita. Dessa construção, nós também não participamos.
Nós somos compulsoriamente colocadas, por uma questão óbvia de proximidade, a este campo a qual eu habito e faço questão de estar presente, que é a esquerda. Mas digo novamente que isso foi um acordo entre pares que não me dizem respeito. E é sobre isso que nós temos que falar também. Nós temos que falar que organizações políticas... Contar uma breve história. Nessa história de Água Fria, minha mãe, ela era afilhada de Francisco Julião, uma grande, importante liderança das ligas campesinas. Minha avó, quando Miguel Arraes foi preso em Recife, ela ficou dias na porta da delegacia, ela era seresteira, cantando. Vejam bem, eram dois senhores, um homem e uma mulher, que sempre tiveram na política do cotidiano um lugar para pensar a sociedade, né, as suas vidas, a vida de outros. Nunca foram considerados possíveis ou quadros possíveis para participar institucionalmente. Isso se reproduz na minha eleição, quando o partido do qual faço parte, entre outros, exceto o PCdoB, isso foi amplamente divulgado pela mídia, os deputados brancos receberam até 200% a mais recursos do que os negros. Ou seja, do que estamos falando efetivamente? Do que estamos falando efetivamente? Falando de nossas organizações políticas, nunca foi considerado, por exemplo, o candomblé, para além da espiritualidade que nos move, como um lugar de organização política, de permanência, de preservação de língua, vestuário, alimento, saúde, medicina. Nunca pensaram nos quilombos, por exemplo, como que o Quilombo dos Palmares, a Nação dos Palmares, é nosso único, real e verdadeiro governo. Lélia Gonzalez diria que é a única experiência de república e de democracia no Brasil. Nunca é olhado para este lugar como um lugar possível para se pensar um novo processo civilizatório no Brasil. Nós ainda estamos, e isso, essa minha fala não deslegitima, por favor, não é sobre isso, não deslegitima toda a luta e todo o processo de resistência em relação ao regime militar e ao golpe de 64, mas a gente precisa entender que o golpe foi dado desde o projeto colonialista. O golpe foi dado no povo africano e no povo indígena. E a partir disso, tudo é consequência. Tudo é consequência. Ou nós radicalizamos o Brasil que queremos, ou nós vamos esperar a todo momento, de forma mais ou menos violenta, que nossas cabeças sejam colocadas à disposição do sistema. Ou radicalizamos isso que se diz à esquerda, na verdade, temos que construir efetivamente uma esquerda brasileira, e para ela existir, só será possível se colocar o discurso de gênero e de raça como fundamento e não como recorte. Nós colocarmos como fundamento para entender de uma vez por todas que o Ocidente construiu em termos de intelectualidade, em termos de construção política, que é importante também, mas diz respeito a uma narrativa específica do Ocidente, dos indígenas da Europa, porque eles também são indígenas, embora não queiram. Ou a gente coloca isso como centro das discussões e entendamos, né, numa matemática e em algo muito tácito do que é essa lógica de que a pobreza no Brasil ela tem cor, de que não é o problema da moradia, do transporte público, da saúde e da educação. Isso não funciona porque atende gente preta que foi empobrecida. A gente precisa desvelar e colocar à mesa o racismo que está sendo degustado constantemente dentro dos presídios desse país, dentro das favelas desse país. A gente tem que colocar isso à mesa. E, para isso, a gente precisa de coragem, de coerência e de verdade. Precisamos, sim, entender o que são privilégios, o que é compulsoriedade
relacional, o que é esse direito que é garantido para alguns e essa lei que é produzida para alguns, a qual muita gente não tem acesso, grande parte, e saber que o que acontece com o ex-presidente é fruto disso também. Diz respeito ao fato dele estar em paridade a este grupo de pessoas, mas também diz respeito a um Estado penal que também foi retroalimentado, porque o genocídio da população negra cresceu nos últimos anos. Então, a gente precisa olhar com complexidade para problemas complexos. Com complexidade para problemas complexos. Olhar aqui, vejam o retrato do Brasil que discute política. Quando o Mano Brown fala, na última eleição, precisa voltar para a base, acho muito interessante isso, que para quem ele estava falando, ele estava falando, brilhantemente falando. Um dia teve fui dar uma entrevista para um diplomatique, eles estavam falando sobre voltar para a base, só que eu não estava entendendo. Ela fala voltar para a base, depois eu entendi, eu falei, quem? Ela falou esquerda, eu falei, ah, tá, entendi agora, porque eu estou bem atrelada ao meu povo, né? Então, eu nunca saí desse lugar. E não hei de sair. Porque é a base que fundamenta a estrutura, que reconstrói, reconfigura. É a base que está a todo momento sendo rifada constantemente. Então, esse convite, né? Esse diálogo, esse papo, esse convite, é para um novo marco civilizatório. É para a pactuação disso. Enquanto houver os de sempre em estado constante de submissão a violências estruturais, não haverá de ter paz para ninguém. Minha avó dizia uma coisa muito bonita, porque eu sou muito leitora, e, obviamente, eu dei uma pausa em Deleuze para ler a de Leuza. Importante. Minha avó é de Leuza, ela falava assim, a merda que bate na água, a água bate na bunda. Ela resume coisas muito importantes. O que eu quero dizer com isso, palmas para Dona Maria José da Conceição, né? Por favor. O que quero dizer é que a violência que incide sobre esses corpos, eles retornam. E essa violência retornada, ela é exatamente o resultado dessa sociedade violenta, apática, doente. O resultado é exatamente esse. Cada vez mais, a gente conclamando a resistência, como se resistir fosse bom, e não é. A nossa luta, a luta do povo preto, é pela existência, é pela vida. Nosso povo nunca quis vingança, porque se quisesse a história seria outra. Nosso povo está lutando por existência. Nossa luta é pela vida, pelas humanidades. Nossa mestra Sueli Carneiro diz, nossa humanidade é inegociável. É por isso que estamos aqui, de pé, aqui entre pares, possíveis pares, porque eu não teria essa conversa com outros se não fôssemos conosco, para que nós acordemos de forma, repito, coerente, verdadeira e corajosa para assumir uma radicalidade contra as violências estruturais. E isso significa, pode se traduzir de muitas formas. Para além da institucionalidade, acredito na sociedade civil, acredito na microfísica, acredito nas relações tecidas no cotidiano. Isso significa fomentar politicamente e economicamente, politicamente e economicamente, politicamente e economicamente, pessoas, projetos e gentes que estejam comprometidas, por princípio, com o rompimento das violências estruturais. Uma disputa de imaginário, sim, são imaginários que estão em jogo.
o que fomenta e o que levanta esses monstros que estão no poder são imaginários. O que fomenta o discurso de ódio e que, enfim, precariza a vida são imaginários. O que está acontecendo é essa disputa. Estamos num projeto, aderimos a um projeto que é político e pedagógico, não é à toa que é educação. O lugar de produção de subjetividades é o lugar mais atacado. O projeto ele deve ser político e pedagógico. Precisamos estar do lado, não só na universidade, na escola, dentro da institucionalidade, mas ensinando como fazer, fazendo, agindo, sendo gente. Coisa fácil, sendo gente. Bom, é sobre isso que me dispus, vim aqui a falar, quero dizer que essa mandata quilombo que me faz ser a primeira travesti, mulher trans, eleita no país para um cargo legislativo de deputada. E acabei de saber recentemente com minhas irmãs do Uruguai que é a primeira travesti preta do mundo. É sobre isso, mas não é apenas sobre isso. Eu sou uma mulher trans e negra, sim. Quiseram me apagar por isso. Transformei isso em potência. Nós transformamos, né? Nossos passos vêm de longe, já diria Jurema Werneck. E para mais longe ainda iremos, porque somos força raiz, matriz, motriz e a diretriz. Mas não é apenas sobre isso. Não é sobre negros e LGBTs e mulheres apenas. Nós estamos aqui para disputar a sociedade. E a escolha deste lugar de negra, trans, a escolha desse lugar, desse posicionamento político, é para incidir no lugar onde é nevrálgico para o sistema, para a normatividade, para o que se diz patriarcado, capitalismo e todas essas formas de opressão construída pelo poder hegemônico. Sobre isso, sintam-se convidados para este território e vem com nós, que vai dar certo para todo mundo. O povo negro, a luta negra fala sobre si, mas é para a emancipação coletiva. Axé. Uau!